Ah, eu só queria conhecer a família dela, falar com eles, sei lá, Yasmin, agradecer. Saber um pouco dessa Betina, não sei. Será que eles também não vão querer me conhecer? Eu, se fosse você, não ia. Sabe o que que é, Yasmin? Eu mudei muito. Eu mudei demais depois dessa operação. Mudou como? Não sei. Mas eu sinto... Eu sinto muita coisa nova dentro de mim. Hoje em dia, eu sou capaz de fazer uma porção de coisas, de curtir um monte de coisas que eu não curtia antes, que eu não podia nem imaginar. Tipo, Paloma? Tipo o Juca, por exemplo. Essa irresponsabilidade dele. Que vai de um lado pro outro, aí procura emprego, não acha. Aí acha, não gosta, não tá nem aí, vai levando a vida dele, sei lá. É engraçado isso, porque antes eu acho que eu iria brigar com ele, ou encostar ele na parede. E hoje em dia não, Yasmin. Hoje em dia eu acho engraçado isso tudo, eu até curto essa responsabilidade Paloma. dele. Não, eu acho bom, eu acho ótimo que você fique menos radical, menos cobradora, mas sem exagero, né? Se o Juca sabe que tá agradando com essa malandragem dele, ah, não, mas Yasmin. ele é isso mesmo, Paloma, ele sempre foi. Ah, eu sei, mas é que eu mudei demais. Antes eu ficava cobrando, cobrando de todo mundo, cobrando de mim mesma. Será que o fato de eu ter trocado o coração teve alguma influência? Será que eu absorvi alguma coisa dessa Betinha? Ai, Paloma, não viaja, Paloma. O coração é só um músculo que bombeia o sangue. Não tem nenhum sentimento guardado dentro dele. Ai, gente, que barulheira!